E aí galera, beleza? Firmats aqui! Bom galera, estamos aqui com mais um vídeo de realidade virtual e o jogo de hoje é Attack of the Bugs, um jogo no qual nós vamos estar numa sala e vai vir várias formigas, aranhas, baratas pra cima da gente e a gente tem que sobreviver. E vamos lá, eu tenho medo de aranha! Bom galera, estamos aqui no Attack of the Bugs, um jogo no qual nós estamos aqui preso nessa caixa, a gente não pode sair daqui e vamos jogar, galera. Vamos primeiro no nível 1, onde começou. Ok, galera. O que tá dizendo, tá mostrando o tutorial. A gente tem que eliminar aquele bicho. Ok, então eu vou colocar alguns soldados aqui. Olha só, eles vão tentar derrotar aqueles bichos lá, beleza? E a gente também tem essa arma aqui de que pode eliminar os bichos. E nesse jogo aqui, galera, vão ser ondas e ondas de aranhas, insetos, baratas, de todo tipo de inseto e tudo mais vai invadir aqui. Beleza? Enquanto isso, vamos aqui pegar aqui umas caixinhas, né? Vem, vem caixinha, vem caixinha. Pam, parara, pam, pam. Muito obrigado. Ali também. Pam, parara, pam, pam. Muito obrigado. Ali. Opa. Calma, errei, meus amigos. Calma. Pam. Vai, soldados, invadam ali. E os meus soldados têm que invadir ali e conseguir passar entre os bichos, ó lá. Olha lá as aranhas tentando passar. Enquanto isso, eu tô aqui, ó, tentando pegar as caixas. Beleza, muito obrigado. Mas olha só uns. Ah, não, a aranha caiu. Opa, loot drop, vem. Deixa aí. Deixa aí. Beleza, meus soldados vão começar a invadir ali, ó, galera. Olha lá, invadiu um, dois, três, quatro, cinco. Conseguimos, galera. Vamos pro próximo level. Beleza, outra noite, outro sonho. Ok, galera, vamos pegar aqui algumas caixas, né, pra já se preparar. Rápido, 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 rápido. Ok, eu liberei o pesticida e os soldados. O pesticida é pra longo alcance, curto, meio curto alcance, que eu posso envenenar os bichos, ó lá. Vai, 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 vai. Boa, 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 boa. Enquanto isso, vamos pegar aqui as coisas. Eu esqueci que eu não uso a outra mão, né? Então vem cá. Vem, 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 vem. Olha lá, os soldados estão sofrendo ali. Boa, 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 boa. Vai, mais soldados. Beleza, eu preciso de mais caixas. Opa, errei o negócio. Vai, pega. Vem, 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 vem. Ai, meus soldados estão sendo pegos. Posso botar soldados? Não, mas eu posso ajudar eles. Sai. Vocês não vão passar. Meus soldados vão conseguir a missão. Ok, tem quatro soldados ali. Vai, vai, vai. Eu preciso de soldados, meus amigos. Cadê? Boa, peguei. Vai. Grapple. Vem, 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 vem. Eu quero soldados. Eu preciso que meus soldados invadam. Ok. Não deu, não deu, não deu. Por que que as aranhas estão passando por ali? Vem cá, caixa. Vem cá. Ok, prego. Vem cá, caixa. Ok, mais soldados. Por que que elas estão ali? Sai daí, sai da minha alça pra lá, aranha. Pra quem não sabe, galera, meu maior medo do mundo é aranha. Ok, eles já estão começando a invadir. Opa, tá tendo algum rasgo ali, ok. Sai daí, aranha. Tem mais nenhuma, né? Não quero nenhuma aranha na minha tela, não, gente. Vem, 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 vem. Falta mais dois soldados pra invadir ali e a gente ganha. Eu só preciso proteger eles, vem. Apareceu o aranha, eu mato. Vai, vai, meus amigos. Vai, meus amigos. Pum, pum. Isso, vai. Olha lá, faltou só aquele, faltou só aquele. Conseguimos, galera, conseguimos. Beleza, bora pro próximo aqui. Eita, como assim? Ah, tá, porque tava aparecendo mesmo. Vem, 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 vem. Pega, eita, eles estão. As aranhas estão passando por ali. Tá, eu não tenho nada. Beleza, beleza, beleza. Vem. Ai, será que eu não vou ter soldado? Não, soldado é a melhor coisa. Ok, peguei soldados. Vai, soldados. Enquanto isso, eu cuido ali. Vai. Beleza, cuida aí, soldados. Vão lá. Vão lá, eu protejo vocês. Eu preciso de mais caixas. Vem. Ok. Nada, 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 nada. Mas tem mais aranha por aqui, hein? Ali embaixo, é só danada. Danada, danada. Acha que vai passar pelo buraquinho, né?
Não vai passar nada não. Aqui, ó. Pra você, ó. Aqui. Sua besta. Sua besta. Não vai passar aqui, não. Não vai me dar. Ah, não vai me passar. Não vai fazer eu passar vergonha, não, meus amigos. Olha lá, aqui, ó. O cara tira até de lateral, assim, ó. Que nem meus brother, pô. Ali, ó. Pega ali, pega ali, pega ali. Beleza. Pegou, pegou, pegou. Vão. Vão lá, soldados. Vão indo, vão indo. Vão indo que eu cuido aqui. Ok, não sei porque, mas tinha várias ali bugadinhas. Vem. Nossa, vai ser duas caixas de uma vez só? Muito obrigado. Muito obrigado. Mas nada de soldados. Ok, vão lá, soldados. Vão lá, eu preciso de mais soldados. Eu quero que jogue pra lá. É, não vai pra lá não, meus amigos. A gente vai ter que ir matando assim mesmo. Ok. Ó, elas estão tentando passar. Mas não vão, não vai passar nada, não vai passar ninguém. Vem, caixa, vem, falta caixa, falta caixa. Vem, caixa, vem, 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 vem. Aquela caixinha vai vir soldado. Essa daqui veio, essa daqui veio. Soldados! Vão! Olha, eu já consigo soltar eles lá na frente. Muito bom isso, muito bom, porque é bem mais fácil. Eita, olha lá, estão começando a subir. Sai daí! Sai daí, aranha feia! Vai, soldados, vocês conseguem! Eu vou cuidar daqui! Será que vai até lá? Não vai, mas ok. Soldados, você conseguiu. Vamos mais uma, galera? Ok. Eita, pera. Cadê a aranha? Olha, tá ali, ó. Ok, nem é mais aranha, eu nem sei que bicho é. Vem, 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 vem. É formiga, gente, é formiga. Ok, vem. Calma que essas formigas aqui vão ver o que acontece. Vou atacar pesticida nelas. Ok. Beleza. Matei, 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 matei. Tudo certo, vem. Onde que é o ninho? Ok, ali, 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 beleza. Quantas que precisa entrar? São nove, ok. Pesticida vai até lá. Vou ficar atacando aqui, ó. Ok, vem. Ah, muito obrigado. Muito obrigado. Eita, já foi, né? Duas cartas, ok. Vai, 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 soldados. Vão lá, soldados, vocês conseguem. Enquanto isso, eu cuido dos bichos aqui. Eu tô escutando como se estivesse aqui em mim, gente. Ah, é dali. Caraca, parece que tá na minha cabeça o barulho. Mas é dali. Vão lá, soldados. Eu sobreviverei aqui. Eu sobreviverei. Eles estão sofrendo ali, eles estão sofrendo. Não, meus soldados. Aqui também tá complicado, soldados. Vai, raios gama. Raios gama. Calma, calma, calma. Mais pesticida. Joga pesticida. Ok. Soldados, vão. Falta infiltrar, falta infiltrar. Calma aí que aqui tá difícil, soldados. Beleza, vem, caixa. Ok, eu quero soldados. Eu quero soldados, vem. Nada de soldados. Vem, caixa. Vem, caixa. Vem. Soldados, vão. Vão, soldados. Vocês conseguem, soldados? Faltam, ok, faltam cinco. Sai daqui, aranha. Agora aranha não, agora aranha não. Vem, duas caixas de uma vez. Eita, tá quase, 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 quase. Calma. Agora vai vir duas. Ó, vem, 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 tá vindo uma aranha, meu amigo. Ok. Continue. Ok. Sai daqui, aranha. Fedida, aranha fedida. Eita, mas ali meus soldados estão sofrendo também, galera. Vai, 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 vai. Ok. Só teve aqueles. Beleza, cadê mais? Cadê mais? Atira pra lá, atira pra cá. O bom é que o pesticida ele fica um pouco no ar, né, gente? Esse aqui é o bom. Ok, pega o grappling. Vem. Ok, tem um ali em cima, ó, galera. Que a gente pode pegar ele.
Ok, prego. Vem, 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 vem. Opa! Foi. Soldado, mais soldado. Vai, soldado. Beleza, foi. Tem mais aranha, tem mais bicho ali. Mas ali tá bem complicado pros meus soldados passarem, gente. Ali deve ter muito bicho. Beleza. Ok, pesticida. Quanto isso? Eita, tão vindo dali, gente. Tão vindo da energia ali, gente. Tão vindo a energia. Pega eles. Mata eles. Ok, tão indo. Meus soldados ainda não conseguiram passar, gente. Tá difícil lá pra eles. Vem, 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 vem. Mais pesticida. Eu quero soldados. Eu quero soldados pra minha batalha. Boa, soldados. Vão, soldados. Vai. Eita, tem bicho aqui, hein? Tem bicho vindo ali, hein? Por cima da mesa, hein? Essas aranhas é safado, né? Essas aranhas safadas. Quem aí por cima da mesa, né? Porque eu não consigo acertar. Ai, gente! Joga ali, boa. Ok, grappling hook. Boa, passar dali não vai. Passar dali não vai. Não tem nada atrás de mim, né, gente? Ai, é só jogar jogo assim que começa a me coçar. Principalmente quando eu não tô vendo nada. Opa, passou uma aqui, hein? Sai daqui, aranha. Tacar o negócio ali, hein? Ok, tem algumas ali presas que eu não sei onde é que elas estão. Eu vou ajudar vocês, meus amigos. Beleza. Eu acho que deve ter um monte de aranha lá presa, né? Em cima da pia. Por isso que meu exército tá meio difícil de passar lá. Ó lá, ó lá. Elas ficam em cima da pia. Elas ficam dentro da pia, é isso, né? Vão lá, soldados. Vocês conseguem. Como é que o negócio não chega até aí, meus amigos? Opa, eita! Oh. Ok. É, não vai dar, não vai dar, não vai dar, mas aquele dá. Beleza, pesticida. Vão, soldados, faltam dois soldados para acabar a missão, hein? Ok, peguei. Vem, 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 vem. Pesticida. Vai, soldados, vocês conseguem. Vocês conseguem, mais um soldado, mais um soldado. É você, meu amigo, é você. É você, meu amigo. Vai logo. Vai logo, soldado. Boa, conseguimos! Mas galera, eu vou esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like e até o próximo vídeo, galera. Falou!